vida. 20. Ando pelo caminho da justiça, no meio das veredas do juízo. 21. Para dotar de bens os que me amam e lhes encher os tesouros. 22. O Senhor me possuía no início de sua obra, antes de suas obras mais antigas. 23. Desde a eternidade fui estabelecida, desde o princípio, antes do começo da terra. 24. Antes de haver abismos, eu nasci, e antes ainda de haver fontes carregadas de águas. 25. Antes que os montes fossem firmados, antes de haver outeiros, eu nasci. 26. Ainda ele não tinha feito a terra, nem as amplidões, nem sequer o princípio do pó do mundo. 27. Quando ele preparava os céus, aí estava eu, quando traçava o horizonte sobre a face do abismo. 28. Quando firmava as nuvens de cima, quando estabelecia as fontes do abismo. 29. Quando fechava o mar o seu limite, para que as águas não traspassassem os seus limites, quando compunha os fundamentos da terra. 30. Então, eu estava com ele e era seu arquiteto, dia após dia, eu era as suas delícias, folgando perante ele em todo o tempo. 31. Regozijando-me no seu mundo habitável e achando as minhas delícias com os filhos dos homens. 32. Agora, pois, filhos, ouvi-me, porque felizes serão os que guardarem os meus caminhos. 33. Ouvi o sino, sede sábios e não o rejeiteis. 34. Feliz o homem que me dá ouvidos, velando dia a dia as minhas portas, esperando as ombreiras da minha entrada. 35. Porque o que me acha vida e alcança favor do Senhor. 36. Mas o que peca contra mim violenta a própria alma. Todos os que me aborrecem amam a morte. Provérbios 9, 1. A sabedoria edificou a sua casa, lavrou as suas 7 colunas. 2. Carneou os seus animais, misturou o seu vinho e arrumou a sua mesa. 3. Já deu ordens às suas criadas e, assim, convida desde as alturas da cidade. 4. Quem é simples, volte-se para aqui. Aos faltos de senso diz. 5. Vinde, comei do meu pão e bebei do vinho que misturei. 6. Deixai os insensatos e vivei, andai pelo caminho do entendimento. 7. O que repreende o escarnecedor traz afronta sobre si, e o que censura o perverso a si mesmo se injuria. 8. Não repreendas o escarnecedor, para que te não aborreça, repreende o sábio, e ele te amará. 9. Dá instrução ao sábio, e ele se fará mais sábio ainda, ensina o justo, e ele crescerá em prudência. 10. O temor do Senhor é o princípio da sabedoria, e o conhecimento do santo é prudência. 11. Porque por um se multiplicam os teus dias, e anos de vida se te acrescentarão. 12. Se és sábio, para ti mesmo és, se és escarnecedor, tu só o suportarás. 13. A loucura é mulher apaixonada, é ignorante e não sabe coisa alguma. 14. Assenta-se à porta de sua casa, nas alturas da cidade, toma uma cadeira. 15. Para dizer aos que passam e seguem direito o seu caminho. 16. Quem é simples, volte-se para aqui. E aos faltos de senso diz. 17. As águas roubadas são doces, e o pão comido às ocultas é agradável. 18. Eles, porém, não sabem que ali estão os mortos, que seus convidados estão nas profundezas do inferno. Provérbios 10, 1. Provérbios de Salomão. O filho sábio alegra a seu pai, mas o filho insensato é a tristeza de sua mãe. 2. Os tesouros da impiedade de nada aproveitam, mas a justiça livra da morte. 3. O Senhor não deixa ter fome o justo, mas rechaça a avidez dos perversos. 4. O que trabalha com mão remissa empobrece, mas a mão dos diligentes vem enriquecer-se. 5. O que ajunta no verão é filho sábio, mas o que dorme na cega é filho que envergonha. 6. Sobre a cabeça do justo há bênçãos, mas na boca dos perversos mora a violência. 7. A memória do justo é abençoada, mas o nome dos perversos cai em podridão. 8. O sábio de coração aceita os mandamentos, mas o insensato de lábios vem arruinar-se. 9. Quem anda em integridade anda seguro, mas o que perverte os seus caminhos será conhecido. 10. O que acena com os olhos traz desgosto, e o insensato de lábios vem arruinar-se. 11. A boca do justo é manancial de vida, mas na boca dos perversos mora a violência. 12. O ódio excita contendas, mas o amor cobre todas as transgressões. 13. Nos lábios
lábios do prudente se acha sabedoria, mas a vara é para as costas do falto de senso. 14. Os sábios entesouram o conhecimento, mas a boca do nécio é uma ruína iminente. 15. Os bens do rico são a sua cidade forte, a pobreza dos pobres é a sua ruína. 16. A obra do justo conduz à vida, e o rendimento do perverso ao pecado. 17. O caminho para a vida é de quem guarda o ensino, mas o que abandona a repreensão anda errado. 18. O que retém o ódio é de lábios falsos, e o que difama é insensato. 19. No muito falar não falta transgressão, mas o que modera os lábios é prudente. 20. Prata escolhida é a língua do justo, mas o coração dos perversos vale muito pouco. 21. Os lábios do justo apacentam a muitos, mas, por falta de senso, morrem os tolos. 22. A bênção do Senhor enriquece, e, com ela, ele não traz desgosto. 23. Para o insensato, praticar a maldade é divertimento, para o homem inteligente, o ser sábio. 24. Aquilo que teme o perverso, isso lhe sobrevém, mas o anelo dos justos Deus o cumpre. 25. Como passa a tempestade, assim desaparece o perverso, mas o justo tem perpétuo fundamento. 26. Como vinagre para os dentes e fumaça para os olhos, assim é o preguiçoso para aqueles que o mandam. 27. O temor do Senhor prolonga os dias da vida, mas os anos dos perversos serão abreviados. 28. A esperança dos justos é alegria, mas a expectação dos perversos perecerá. 29. O caminho do Senhor é fortaleza para os íntegros, mas ruína aos que praticam a iniquidade. 30. O justo jamais será abalado, mas os perversos não habitarão a terra. 31. A boca do justo produz sabedoria, mas a língua da perversidade será desarraigada. 32. Os lábios do justo sabem o que agrada, mas a boca dos perversos, somente o mal. Provérbios 11, 1. Balança enganosa é abominação para o Senhor, mas o peso justo é o seu prazer. 2. Em vindo a soberba, sobrevém a desonra, mas com os humildes está a sabedoria. 3. A integridade dos retos os guia, mas, aos pérfidos, a sua mesma falsidade os destrói. 4. As riquezas de nada aproveitam o dia da ira, mas a justiça livra da morte. 5. A justiça do íntegro endireita o seu caminho, mas pela sua impiedade cai o perverso. 6. A justiça dos retos os livrará, mas na sua maldade os pérfidos serão apanhados. 7. Morrendo um homem perverso, morre a sua esperança, e a expectação da iniquidade se desvanece. 8. O justo é libertado da angústia, e o perverso a recebe em seu lugar. 9. O ímpio, com a boca, destrói o próximo, mas os justos são libertados pelo conhecimento. 10. No bem-estar dos justos exulta a cidade, e, perecendo os perversos, há júbilo. 11. Pela bênção que os retos suscitam, a cidade se exalta, mas pela boca dos perversos é derribada. 12. O que despreza o próximo é falto de senso, mas o homem prudente, este se cala. 13. O mexeriqueiro descobre o segredo, mas o fiel de espírito encobre. 14. Não havendo sábia direção, ganha o povo, mas na multidão de conselheiros há segurança. 15. Quem fica por fiador do outrem sofrerá males, mas o que foge de o ser estará seguro. 16. A mulher graciosa alcança a honra, como os poderosos adquirem riqueza. 17. O homem bondoso faz bem a si mesmo, mas o cruel a si mesmo se fere. 18. O perverso recebe um salário ilusório, mas o que semeia justiça terá recompensa verdadeira. 19. Tão certo como a justiça conduz para a vida, assim o que segue o mal, para a sua morte o faz. 20. Abomináveis para o Senhor são os perversos de coração, mas os que andam em integridade são o seu prazer. 21. O mal, é evidente, não ficará sem castigo, mas a geração dos justos é livre. 22. Como joia de ouro em focinho de porco, assim é a mulher formosa que não tem descrição. 23. O desejo dos justos tende somente para o bem, mas a expectação dos perversos redunda em ira. 24. A quem dá liberalmente, ainda se lhe acrescenta mais e mais, ao que retém mais do que é justo, ser-lhe-á impura perda. 25. A alma generosa prosperará, e quem dá a beber será dessedentado. 26. Ao que retém o trigo, o povo amaldiçoa, mas benção haverá sobre a cabeça do seu vendedor.
procura o bem alcança favor, mas ao que corre atrás do mal, este lhe sobrevirá. 28. Quem confia nas suas riquezas cairá, mas os justos reverdecerão como a folhagem. 29. O que perturba a sua casa herda o vento, e o insensato é servo do sábio de coração. 30. O fruto do justo é árvore de vida, e o que ganha almas é sábio. 31. Se o justo é punido na terra, quanto mais o perverso e o pecador. Provérbios 12, 1. Quem ama a disciplina ama o conhecimento, mas o que aborrece a repreensão é estúpido. 2. O homem de bem alcança o favor do Senhor, mas ao homem de perversos desígnios, ele o condena. 3. O homem não se estabelece pela perversidade, mas a raiz dos justos não será removida. 4. A mulher virtuosa é a coroa do seu marido, mas a que procede vergonhosamente é como podridão nos seus ossos. 5. Os pensamentos do justo são retos, mas os conselhos do perverso, engano. 6. As palavras dos perversos são emboscadas para derramar sangue, mas a boca dos retos livra homens. 7. Os perversos serão derribados e já não são, mas a casa dos justos permanecerá. 8. Segundo o seu entendimento, será louvado o homem, mas o perverso de coração será desprezado. 9. Melhor é o que se estima em pouco e faz o seu trabalho do que o vanglorioso que tem falta de pão. 10. O justo atenta para a vida dos seus animais, mas o coração dos perversos é cruel. 11. O que lavra a sua terra será farto de pão, mas o que corre atrás de coisas vãs é falto de senso. 12. O perverso quer viver do que caçam os maus, mas a raiz dos justos produz o seu fruto. 13. Pela transgressão dos lábios o mal se enlaça, mas o justo sairá da angústia. 14. Cada um se farta de bem pelo fruto da sua boca, e o que as mãos do homem fizerem ser-lhe-á retribuído. 15. O caminho do insensato aos seus próprios olhos parece reto, mas o sábio dá ouvidos aos conselhos. 16. A ira do insensato num instante se conhece, mas o prudente oculta a afronta. 17. O que diz a verdade manifesta a justiça, mas a testemunha falsa, a fraude. 18. Alguém há cuja tagarelice é como pontas de espada, mas a língua dos sábios é medicina. 19. O lábio veraz permanece para sempre, mas a língua mentirosa, apenas um momento. 20. Há fraude no coração dos que maquinam mal, mas alegria tem os que aconselham a paz. 21. Nenhum agrado sobrevirá ao justo, mas os perversos, o mal os apanhará em cheio. 22. Os lábios mentirosos são abomináveis ao Senhor, mas os que agem fielmente são o seu prazer. 23. O homem prudente oculta o conhecimento, mas o coração dos insensatos proclama a estultícia. 24. A mão diligente dominará, mas a remissa será sujeita a trabalhos forçados. 25. A ansiedade no coração do homem o abate, mas a boa palavra o alegra. 26. O justo serve de guia para seu companheiro, mas o caminho dos perversos os faz errar. 27. O preguiçoso não assará a sua caça, mas o bem precioso do homem é ser ele diligente. 28. Na vereda da justiça está a vida, e no caminho da sua carreira não há morte. Provérbios 13, 1. O filho sábio ouve a instrução do pai, mas o escarnecedor não atende à repreensão. 2. Do fruto da boca o homem comerá o bem, mas o desejo dos pérfidos é a violência. 3. O que guarda a boca conserva sua alma, mas o que muito abre os lábios a si mesmo se arruína. 4. O preguiçoso deseja e nada tem, mas a alma dos diligentes se farta. 5. O justo aborrece a palavra de mentira, mas o perverso faz vergonha e se desonra. 6. A justiça guarda o que anda em integridade, mas a malícia subverte ao pecador. 7. Uns se dizem ricos sem terem nada, outros se dizem pobres, sendo muito ricos. 8. Com as suas riquezas se resgata o homem, mas ao pobre não ocorre ameaça. 9. A luz dos justos brilha intensamente, mas a lâmpada dos perversos se apagará. 10. Da soberba só resulta a contenda, mas com os que se aconselham se acha sabedoria. 11. Os bens que facilmente se ganham, esses diminuem, mas o que ajunta a força do trabalho terá aumento. 12. A esperança que se adia faz adoecer o coração, mas o desejo cumprido é árvore de vida. 13. O que despreza a palavra ela se apenhora, mas o que teme o mandamento será galardoado. 14. O ensino do sábio
sábio é fonte de vida, para que se evitem os laços da morte. 15. A boa inteligência consegue favor, mas o caminho dos pérfidos é intransitável. 16. Todo prudente procede com conhecimento, mas o insensato espraia sua loucura. 17. O mau mensageiro se precipita no mal, mas o embaixador fiel é medicina. 18. Pobreza e afronta sobrevêm ao que rejeita a instrução, mas o que guarda a repreensão será honrado. 19. O desejo que se cumpre agrada a alma, mas apartar-se do mal é abominável para os insensatos. 20. Quem anda com um sábio será sábio, mas o companheiro dos insensatos se tornará mau. 21. A desventura persegue os pecadores, mas os justos serão galardoados com o bem. 22. O homem de bem deixa a herança aos filhos de seus filhos, mas a riqueza do pecador é depositada para o justo. 23. A terra virgem dos pobres dá mantimento em abundância, mas a falta de justiça o dissipa. 24. O que retém a vara aborrece seu filho, mas o que o ama, cedo, o disciplina. 25. O justo tem o bastante para satisfazer o seu apetite, mas o estômago dos perversos passa fome. Provérbios 14, 1. A mulher sábia edifica a sua casa, mas a insensata, com as próprias mãos, a derriba. 2. O que anda na retidão teme ao Senhor, mas o que anda em caminhos tortuosos, esse despreza. 3. Está na boca do insensato a vara para a sua própria soberba, mas os lábios do prudente o preservarão. 4. Não havendo bois, o celeiro fica limpo, mas pela força do boi há abundância de colheitas. 5. A testemunha verdadeira não mente, mas a falsa se desboca em mentiras. 6. O escarnecedor procura sabedoria e não a encontra, mas para o prudente o conhecimento é fácil. 7. Foge da presença do homem insensato, porque nele não divisarás lábios de conhecimento. 8. A sabedoria do prudente é entender o seu próprio caminho, mas a estultícia dos insensatos é enganadora. 9. Os loucos zombam do pecado, mas entre os retos há boa vontade. 10. O coração conhece a sua própria amargura, e da sua alegria não participará o estranho. 11. A casa dos perversos será destruída, mas a tenda dos retos florescerá. 12. Há caminho que ao homem parece direito, mas ao cabo dá em caminhos de morte. 13. Até no riso tem dor o coração, e o fim da alegria é tristeza. 14. O infiel de coração dos seus próprios caminhos se farta, como do seu próprio proceder, o homem de bem. 15. O simples dá crédito a toda palavra, mas o prudente atenta para os seus passos. 16. O sábio é cauteloso e desvia-se do mal, mas o insensato encoleriza-se e dá-se por seguro. 17. O que presto se ira faz loucuras, e o homem de maus desígnios é odiado. 18. Os simples herdam a estultícia, mas os prudentes se coroam de conhecimento. 19. Os maus inclinam-se perante a face dos bons, e os perversos, junto às portas do justo. 20. O pobre é odiado até do vizinho, mas o rico tem muitos amigos. 21. O que despreza o seu vizinho peca, mas o que se compadece dos pobres é feliz. 22. Acaso, não erram os que maquinam o mal? Mas amor e fidelidade haverá para os que planejam o bem. 23. Em todo trabalho há proveito, meras palavras, porém, levam a penúria. 24. Aos sábios a riqueza é coroa, mas a estultícia dos insensatos não passa de estultícia. 25. A testemunha verdadeira livra almas, mas o que se desboca em mentiras é enganador. 26. No temor do Senhor, tem um homem forte amparo, e isso é refúgio para os seus filhos. 27. O temor do Senhor é fonte de vida para evitar os laços da morte. 28. Na multidão do povo, está a glória do rei, mas, na falta de povo, a ruína do príncipe. 29. O longânimo é grande em entendimento, mas o de ânimo precipitado exalta a loucura. 30. O ânimo sereno é a vida do corpo, mas a inveja é a podridão dos ossos. 31. O que oprime ao pobre insulta aquele que o criou, mas a este honra o que se compadece do necessitado. 32. Pela sua malícia é derribado o perverso, mas o justo, ainda morrendo, tem esperança. 33. No coração do prudente, repousa a sabedoria, mas o que há no interior dos insensatos vem a lume. 34. A justiça exalta as nações, mas o pecado é o opróbrio dos povos. 35.
goza do favor do rei, mas o que procede indignamente é objeto do seu furor. Provérbios 15, 1. A resposta branda desvia o furor, mas a palavra dura suscita a ira. 2. A língua dos sábios adorna o conhecimento, mas a boca dos insensatos derrama a estultícia. 3. Os olhos do Senhor estão em todo lugar, contemplando os maus e os bons. 4. A língua serena é árvore de vida, mas a perversa quebranta o espírito. 5. Insensato despreza a instrução de seu pai, mas o que atende à repreensão consegue a prudência. 6. Na casa do justo há grande tesouro, mas na renda dos perversos há perturbação. 7. A língua dos sábios derrama o conhecimento, mas o coração dos insensatos não procede assim. 8. O sacrifício dos perversos é abominável ao Senhor, mas a oração dos retos é o seu contentamento. 9. O caminho do perverso é abominação ao Senhor, mas este ama o que segue a justiça. 10. Disciplina rigorosa há para o que deixa vereda, e o que odeia a repreensão morrerá. 11. O além e o abismo estão descobertos perante o Senhor, quanto mais o coração dos filhos dos homens. 12. O escarnecedor não ama aquele que o repreende, nem se chegará para os sábios. 13. O coração alegre aformoseia o rosto, mas com a tristeza do coração o espírito se abate. 14. O coração sábio procura o conhecimento, mas a boca dos insensatos se apacenta de estultícia. 15. Todos os dias do aflito são maus, mas a alegria do coração é banquete contínuo. 16. Melhor é o pouco, havendo o temor do Senhor, do que grande tesouro onde há inquietação. 17. Melhor é um prato de hortaliças onde há amor do que o boi cevado, com ele, o ódio. 18. O homem iracundo suscita contendas, mas o longânimo apazigua a luta. 19. O caminho do preguiçoso é como que cercado de espinhos, mas a vereda dos retos é plana. 20. O filho sábio alegra a seu pai, mas o homem insensato despreza a sua mãe. 21. A estultícia é alegria para o que carece de entendimento, mas o homem sábio anda retamente. 22. Onde não há conselho fracassam os projetos, mas com os muitos conselheiros há bom êxito. 23. O homem se alegra em dar resposta adequada, e a palavra, a seu tempo, quão boa é. 24. Para o sábio há o caminho da vida que o leva para cima, a fim de evitar o inferno. Embaixo. 25. O Senhor deita por terra a casa dos soberbos, contudo, mantém a herança da viúva. 26. Abomináveis são para o Senhor os desígnios do mal, mas as palavras bondosas lhe são aprazíveis. 27. O que é ávido por lucro desonesto transtorna sua casa, mas o que odeia o suborno, esse viverá. 28. O coração do justo medita o que há de responder, mas a boca dos perversos transborda maldade. 29. O Senhor está longe dos perversos, mas atende à oração dos justos. 30. O olhar de amigo alegra o coração, as boas novas fortalecem até os ossos. 31. Os ouvidos que atendem à repreensão salutar no meio dos sábios têm a sua morada. 32. O que rejeita a disciplina menospreza a sua alma, porém o que atende à repreensão adquire entendimento. 33. O temor do Senhor é a instrução da sabedoria, e a humildade precede a honra. Provérbios 16, 1. O coração do homem pode fazer planos, mas a resposta certa dos lábios vem do Senhor. 2. Todos os caminhos do homem são puros aos seus olhos, mas o Senhor pesa o espírito. 3. Confia ao Senhor as tuas obras, e os teus desígnios serão estabelecidos. 4. O Senhor fez todas as coisas para determinados fins e até o perverso, para o dia da calamidade. 5. Abominável é ao Senhor todo arrogante de coração, é evidente que não ficará impune. 6. Pela misericórdia e pela verdade, se expia culpa, e pelo temor do Senhor os homens evitam o mal. 7. Sendo o caminho dos homens agradável ao Senhor, este o reconcilia com eles os seus inimigos. 8. Melhor é o pouco, havendo justiça, do que grandes rendimentos com injustiça. 9. O coração do homem traz ao seu caminho, mas o Senhor lhe dirige os passos. 10. Nos lábios do rei se acham decisões autorizadas, no julgar não transgrida, pois, a sua boca. 11. Peso e balança justos pertencem ao Senhor, obras suas são todos os pesos da bolsa. 12. A prática da impiedade é abominável para os reis, porque com justiça se estabelece
desce o trono. 13. Os lábios justos são o contentamento do rei, e ele ama o que fala coisas retas. 14. O furor do rei são os mensageiros de morte, mas o homem sábio o apazigua. 15. O semblante alegre do rei significa vida, e a sua benevolência é como a nuvem que traz chuva serôdia. 16. Quanto melhor é adquirir a sabedoria do que o ouro, e mais excelente, adquirir a prudência do que a prata. 17. O caminho dos retos é desviar-se do mal, o que guarda o seu caminho preserva sua alma. 18. A soberba precede a ruína, e a altivez do espírito, a queda. 19. Melhor é ser humilde de espírito com os humildes do que repartir o despojo com os soberbos. 20. O que atenta para o ensino acha bem, e o que confia no Senhor, esse é feliz. 21. O sábio de coração é chamado prudente, e a doçura no falar aumenta o saber. 22. O entendimento, para aqueles que possuem, é fonte de vida, mas, para o insensato, a sua estultícia lhe é castigo. 23. O coração do sábio é mestre de sua boca e aumenta a persuasão nos seus lábios. 24. Palavras agradáveis são como favo de mel, doces para a alma e medicina para o corpo. 25. Há caminho que parece direito ao homem, mas afinal são caminhos de morte. 26. A fome do trabalhador o faz trabalhar, porque a sua boca isso o incita. 27. O homem depravado cava o mal, e nos seus lábios há como que fogo ardente. 28. O homem perverso espalha contendas, e o difamador separa os maiores amigos. 29. O homem violento alicia ao seu companheiro e guia-o por um caminho que não é bom. 30. Quem fecha os olhos imagina o mal, e, quando morde os lábios, o executa. 31. Coroa de honra são as cãs, quando se acham no caminho da justiça. 32. Melhor é o longânimo do que o herói da guerra, e o que domina o seu espírito, do que o que toma uma cidade. 33. A sorte se lança no regaço, mas do Senhor procede toda a decisão. Provérbios 17, 1. Melhor é um bocado seco e tranquilidade do que a casa farta de carnes e contendas. 2. Um escravo prudente dominará sobre o filho que causa vergonha e, entre os irmãos, terá parte na herança. 3. O crisol prova a prata, e o forno, o ouro, mas aos corações prova o Senhor. 4. O malfazejo atenta para o lábio iníquo, o mentiroso inclina os ouvidos para a língua maligna. 5. O que escarnece do pobre insulta o que o criou, o que se alegra da calamidade não ficará impune. 6. Coroa dos velhos são os filhos dos filhos, e a glória dos filhos são os pais. 7. Ao insensato não convém a palavra excelente, quanto menos ao príncipe, o lábio mentiroso. 8. Pedra mágica é o suborno aos olhos de quem o dá, e para onde quer que se volte terá seu proveito. 9. O que encobre a transgressão adquire amor, mas o que traz o assunto à baila separa os maiores amigos. 10. Mais fundo entra a repreensão no prudente do que 100 açoites no insensato. 11. O rebelde não busca senão o mal, por isso, mensageiro cruel se enviará contra ele. 12. Melhor é encontrar-se uma ursa roubada dos filhos do que o insensato na sua estultícia. 13. Quanto àquele que paga o bem com o mal, não se apartará o mal da sua casa. 14. Como o abrir-se da represa, assim é o começo da contenda. Desiste, pois, antes que haja rixas. 15. O que justifica o perverso e o que condena o justo abomináveis são para o Senhor, tanto um como o outro. 16. De que serviria o dinheiro na mão do insensato para comprar a sabedoria, visto que não tem entendimento? 17. Em todo tempo ama o amigo, e na angústia se faz o irmão. 18. O homem falta de entendimento compromete-se, ficando por fiador do seu próximo. 19. O que ama a contenda ama o pecado, o que faz alta a sua porta facilita a própria queda. 20. O perverso de coração jamais achará o bem, e o que tem a língua dobre vem a cair no mal. 21. O filho estulto é tristeza para o pai, e o pai do insensato não se alegra. 22. O coração alegre é bom remédio, mas o espírito abatido faz secar os ossos. 23. O perverso aceita suborno secretamente, para perverter as veredas da justiça. 24. A sabedoria é o alvo do inteligente, mas os olhos do insensato vagam pelas extremidades da terra. 25. O filho insensato é tristeza para o pai e amargura para quem o deu à luz. 26. Não é bom punir ao justo, é contra todos
por sábio. Provérbios 18, 1. O solitário busca o seu próprio interesse e insurge-se contra a verdadeira sabedoria. 2. Insensato não tem prazer no entendimento, senão em externar o seu interior. 3. Vindo a perversidade, vem também o desprezo, e, com a ignomínia, a vergonha. 4. Águas profundas são as palavras da boca do homem, e a fonte da sabedoria, ribeiros transbordantes. 5. Não é bom ser parcial com o perverso, para torcer o direito contra os justos. 6. Os lábios do insensato entram na contenda, e por açoites brada sua boca. 7. A boca do insensato é a sua própria destruição, e os seus lábios, um laço para a sua alma. 8. As palavras do maldizente são doces bocados que descem para o mais interior do ventre. 9. Quem é negligente na sua obra já é irmão do desperdiçador. 10. Torre forte é o nome do Senhor, a qual o justo se acolhe e está seguro. 11. Os bens do rico lhe são cidade forte, segundo imagina, uma alta muralha. 12. Antes da ruína, gaba-se o coração do homem, e diante da honra vai a humildade. 13. Responder antes de ouvir é estultícia e vergonha. 14. O espírito firme sustém o homem na sua doença, mas o espírito abatido, quem o pode suportar? 15. O coração do sábio adquire o conhecimento, e o ouvido dos sábios procura saber. 16. O presente que o homem faz alarga-lhe o caminho e leva-o perante os grandes. 17. O que começa o pleito parece justo, até que vem o outro e o examina. 18. Pelo lançar da sorte, cessam os pleitos, e se decide a causa entre os poderosos. 19. O irmão ofendido resiste, mas cria uma fortaleza, suas contendas são ferrolhos de um castelo. 20. Do fruto da boca o coração se farta, do que produzem os lábios se satisfaz. 21. A morte e a vida estão no poder da língua, o que bem a utiliza come do seu fruto. 22. O que acha uma esposa acha bem e alcançou a benevolência do Senhor. 23. O pobre fala com súplicas, porém o rico responde com durezas. 24. O homem que tem muitos amigos sai perdendo, mas há amigo mais chegado do que um irmão. Provérbios 19, 1. Melhor é o pobre que anda na sua integridade do que o perverso de lábios e tolo. 2. Não é bom proceder sem refletir, e peca quem é precipitado. 3. A estultícia do homem perverte o seu caminho, mas é contra o Senhor que seu coração se ira. 4. As riquezas multiplicam os amigos, mas, ao pobre, o seu próprio amigo deixa. 5. A falsa testemunha não fica impune, e o que profere mentiras não escapa. 6. Ao generoso, muitos adulam, e todos são amigos do que dá presentes. 7. Se os irmãos do pobre o aborrecem, quanto mais se afastarão dele os seus amigos. Corre após eles com súplicas, mas não os alcança. 8. O que adquire entendimento ama sua alma, o que conserva a inteligência acha bem. 9. A falsa testemunha não fica impune, e o que profere mentiras perece. 10. Ao insensato não convém a vida regalada, quanto menos ao escravo dominar os príncipes. 11. A discrição do homem o torna longânimo, e sua glória é perdoar as injúrias. 12. Como o bramido do leão, assim é a indignação do rei, mas seu favor é como orvalho sobre a erva. 13. O filho insensato é a desgraça do pai, e o gotejar contínuo, as contenções da esposa. 14. A casa e os bens vêm como herança dos pais, mas do Senhor, a esposa prudente. 15. A preguiça faz cair em profundo sono, e o ocioso vem a padecer fome. 16. O que guarda o mandamento guarda sua alma, mas o que despreza os seus caminhos, esse morre. 17. Quem se compadece do pobre ao Senhor empresta, e este lhe paga o seu benefício. 18. Castiga teu filho, enquanto há esperança, mas não te cedas a ponto de matá-lo. 19. Homem de grande ira tem de sofrer o dano, porque, se tu o livrares, virás ainda a fazê-lo de novo. 20. Ouve o conselho e recebe a instrução, para que seja sábio nos teus dias por vir. 21. Muitos propósitos há no coração do homem, mas o desígnio do Senhor permanecerá. 22. O que torna agradável o homem é a sua misericórdia, o pobre é preferível ao mentiroso. 23. O temor do Senhor conduz à vida, aquele que o tem ficará satisfeito, e mal nenhum o visitará. 24. O preguiçoso mete a mão no prato e não quer ter o
trabalho de elevar a boca. 25. Quando ferires o escarnecedor, o simples aprenderá a prudência, repreende o sábio, e crescerá em conhecimento. 26. O que maltrata seu pai ou manda embora sua mãe, filho é que envergonha e desonra. 27. Filho meu, se deixas de ouvir a instrução, desviar-te-ás das palavras do conhecimento. 28. A testemunha de Belial escarnece da justiça, e a boca dos perversos devora a iniquidade. 29. Preparados estão os juízos para os escarnecedores e os açoites, para as costas dos insensatos. Provérbios 21. O vinho escarnecedor, e a bebida forte, alvoroçadora, todo aquele que por eles é vencido não é sábio. 2. Como o bramido do leão, é o terror do rei, o que lhe provoca a ira peca contra sua própria vida. 3. Honroso é para o homem desviar-se de contendas, mas todo insensato se mete em rixas. 4. O preguiçoso não lavra por causa do inverno, pelo que,